E galera, beleza? Kou aqui para mais um vídeo. Hoje, meus queridos, nós estamos aqui para mais um episódio da nossa série maravilhosa de Pokémon Legends, tá bom? Hoje vai ter uma coisa muito da hora, porque hoje a gente vai fazer a roleta dos Pokémons lendários, exatamente. Simplesmente, mano, a gente vem que vai sortear aí um Pokémon para cada um e vocês vão entender no próximo bloco. Eu tô gravando isso aqui depois que já ocorreu a parada, tá ligado? Depois. Então, tipo assim, eu já tenho guardado meu Pokémon comigo, só não posso falar qual que é. Então assistam que vocês vão saber, mano. A gente conseguiu um Pokémon top, meus queridos. Foi roleta dos Pokémons e, felizmente, pra gente deu certo. Então, mostrei todo o processo pra vocês. Vai estar passando aí logo em seguida. Mas antes disso, a gente pode tentar aqui, meus queridos, abrir Pokélux, tá bom? Pokélux, que a gente vai ganhar 5, a partir de agora a gente vai ganhar 5 Pokélux todos os dias, que podem vir Pokémons muito bons, tá? E depois eu tenho uma parada pra explicar pra vocês, porque... Ai, ai, pra usar o Pokémon em batalha, em torneios, você só vai poder usar se foi você o primeiro a capturar esse Pokémon, ou se alguém que foi o primeiro dá esse Pokémon pra você. Ou seja, eu fui o primeiro a ter o Groudon, mano, pra quem não tá ligado, né? Eu ganhei lá no torneio que a gente fez e tudo mais, quem no torneio podia escolher um, eu escolhi o Groudon. Significa que ninguém no torneio vai poder usar o Groudon. Só pra vocês entenderem, tá bom? Então, todo torneio vai ter apenas um lendário. Um lendário só, tá ligado? Tipo, pra cada pessoa. Não vai ter dois Groudon, dois Rayquaza, dois não sei o que, entendeu? Vai ter só um. Então vai ser muito mais massa, porque daí não vai ficar todo mundo muito igual, que nem foi esse torneio, né? Todo mundo tinha Tirantar, não. Gengar, tá ligado? E tava começando a ficar chato, tava começando a ficar feio, não tava gostando muito e tudo mais, a gente conversou entre nós e resolvemos isso daí, tá? Então, vamos que vamos. Vou abrir aqui as Pokélux pra vocês. Bem, meus queridos, não vou escolher assim, tipo, um lugar exato, tá ligado? Mas vamos que vamos, né? Eu não posso guardar aqui também, senão eu vou mostrar o Pokémon pra vocês. Então vamos lá, 3, 2, 1 e... Ai, meu Deus do céu, primeira Pokélux e... Não veio nada. Segunda Pokélux e... Não veio nada de bom. Terceira... Opa, deixa eu ver o que veio, o Harry Candy. Terceira Pokélux e... Ah, não veio Pokémon. Quarta Pokélux e... Não veio bom. Última Pokélux e... Também não veio nada, meus queridos. Mano, eu dei muito azar, velho. Eu dei muito azar. Meu Deus, que ovelha estranha que é essa? Que é isso? que é isso, meu Deus? Bom, gente, hoje não foi a nossa sorte, né? Hoje não foi o dia de sorte. Eu tô querendo muito Pokémon aí, que tá em mente. Não posso falar agora, senão vocês vão sacar aí que a gente tem. Mas, mano, dá uma olhada no vídeo agora, porque a gente fez a roleta Pokémon e tudo deu certo pra gente, tá? Vocês vão entender aí por que que vai dar certo. Cada um pode escolher um Pokémon e a gente vai fazer a parada acontecer a partir de agora, tá bom? No episódio 20 aqui do canal vai ter aí a batalha em si, tá ligado? Vai ser o torneio que vai valer, se eu não me engano, de 4 a 5 Pokémons e... Além disso, vai valer lendário, entendeu? Então, com o faraó, vai com força total. Vamos lá, meus queridos, dá uma olhada de como foi aí a roleta Pokémon, que foi insanamente insana. Muito bem, meus queridos, hoje a gente vai fazer um processo aqui chamado de roleta Pokémon, tá ligado? Mais ou menos, não é bem uma roleta, mas vai ser meio que sorteado como se fosse uma roleta. Então, todo mundo hoje vai ganhar um lendário. Cada um escolheu um lendário aqui, né? Temos vários lendários, como Rayquaza, Mewtwo, Lugia, Articuno, tem muitos aí. Só pode lendário e... Como é o outro? Mítico, né? Então colocaram isso. Pokémons lendários e míticos aí pra gente conseguir ganhar um deles. Então agora ninguém vai poder reclamar, porque todo mundo vai ter um lendário ou mítico. Eu tô muito bravo se eu pegar o Pokémon mesmo. Eu também vou, mano. Que Pokémon que você botou aí, Johnny? Eu coloquei o Ivelton. É meu. Isso! Não, mulher, você nem pegou ainda. Tá, ó. Eu vou jogar na sua cara. Deixa eu explicar um negócio pra vocês, ó. Lembrando que isso daqui a gente não vai poder mudar nature do Pokémon. Aqui vim, vocês vão ter que ficar. Porém, a gente vai poder mudar, tipo, se escolhe se ele vai ser shiny ou a skin dele, tá ligado? Porque tem Halloween, Shadow Lug, essas coisas assim. Então vocês vão poder escolher aí se vocês vão querer ele, tipo, shiny ou não, ou Shadow, não sei o que das contas. Isso aí vocês vão poder escolher, tá bom? De Galar também. Só pra lembrar. Tá? Qual é a ordem de pegar na roleta? Eu quero ser o terceiro. Então, o terceiro eu já tinha escolhido. Eu sou o quarto. Segundo. Eu sou o quinto. Eu sou o quarto, tinha falado. Eu sou o sexto, então. Quem vai ser o primeiro? Eu. Ó, vem aqui, fica longe. Fica longe pra não ter como burlar, tá ligado? Gente, temos dois lados. Dos dois pode sair. Sai daí, BK, desce. Ai, que pé. Eu sou o segundo. Eu sou o quarto. A fila vai ser atrás disso aqui, ó. Daqui pra trás, Vai lá. Eu sou entre o segundo e o terceiro. Daqui pra trás. Eu vou quebrar aqui, ó. Eu sou zero, já falei já. Tá. Segundo. Calma, calma. Eu sou segundo. Quem vai ser o primeiro mesmo? Quem vai ser o primeiro? Fênix. Tá. Peraí, fica aí. É o quarto.
Fenex, você já vai vir direto. Escolhe um dos lados e já vai direto. Eu sou atrás do mortal. Pode ir? Pode ir. Olha o truque aqui. Mewtwo. Tem o Zapdos! Zapdos? Era o que ele queria! Era o que ele queria! Ai, que ódio, vai. Ai, mano, vai. Deixa eu ver agora. Vai, escolhe um e já vai direto. Vai na sorte, ai, meu Deus. Arceus. Ih! Ah, foi o que agora eu, agora eu, agora eu, agora eu. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus, se Deus quiser. Eita, bexiga. Oxi, vai voar, é? Darkrai! Agora eu vou. Rocô, olha pra mim! Vai rápido! Rápido! Olha pra mim aqui! Ivital! Ivital! Aí eu sou eu, vai, ó! Rocô, olha aqui! Ô, Billy! Billy, não seja burro, não troca! Ele é brabo! Esse é brabo! Vai, quem é o próximo? Eu vou trazer todas as natures, filho! Vai, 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 vai! Pode ir, pode ir! Vamos lá, 3, 2, 1. Ai, meu Deus! Ai, encosta! Troca comigo! Troca comigo! Troca comigo, por favor! Vai, mortal! Vai, mortal! Vai, vai! Lugia! Pegou o Lugia! Dá pra você pegar o Shadow Lugia, mortal! Vai, vai, vai! Meu Deus! Vai, Noah! Vai, Noah! Vai, Noah! Vai, Noah! Aposta quanto que vai vir um Articuno pra mim agora! Ai, meu Deus! Vai, vai, vai! Você quer ver? Você quer ver? Vai, Stan, vai. Mewtwo. Mewtwo! Não, é o Xerneas. Xerneas. É o Xerninha, a Rodzinha. Vai lá, Turk. Vai lá, Mewtwo. Mewtwo! Não acredito, nem ferrando, mano. Vai, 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 Gabriel. Ah, é. Olha, não era o Gabriel que queria o Articuno? Não. Pois eu não quero no Nola, não. Tá, parou, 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 parou. Ó, sobrou um aqui, que foi, no caso, o Necrozma, que ficou pro Zaden, tá bom, meus queridos? Então, vamos lá agora, que a gente precisa fazer aquele processo. Vou entrar aqui só no Game Mode pra poder pegar o bastãozinho. Alguém quer fazer a troca? Ô, Billy, você vai querer... quer fazer a troca comigo? Não, depois vocês se viram na troca. Eu vou entregar o Pokémon pra cada um certinho, tá? Então, pode pegar o Shy. Não, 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 não. Não, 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 não. Não, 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 não. Ó, então vai. Pokégive, vou givar o meu primeiro. Quem foi primeiro? Hã? Fenex, fui eu. Eu sou o segundo. Zapdos. Eita, peste. Pokégive com... Bagulho louco, mano. Dar... Eu não sei. Ai, que ódio, eu queria um infeltão, mano. Ai, tem um PC aqui, alguém tem um PC? Ah, tem um celularzinho aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. O Billy. Gente, o Billy deixou de jogar Pokémon, assim. Gente, olha, não é muito o que eu queria, mas com ele dá pra fazer uma estratégia maluca. Ah, ele é muito lindo. Ele é muito apelão, meu irmão. Darkrai. Nossa, ah, ele veio Dossley, ele não é muito, né, dos bons, não. Mas é Darkrai. Não vou falar nada, não vou falar nada. Vai pro Fenex agora. Então tá. Fenex agora, então, barra Pokégive, né? Deixa eu ver aqui. Você quer de Galar, né, Fenex? Qual que é? É o Zapdos, né? Não, é Fenex. Ué. Fenex. Underline Fenex, o seu nome? É, Underline, isso. Ah, tá. Underline Fenex. Tá, e é o Zapdos, né? Aham. Zapdos. Vamos lá. Qual a natureza de CP, Fenex? Não sei. Qual? O meu é Arceus, viu? Eu sou depois do Fenex. O meu é Arceus. Vai, coloca ele aí pra eu conseguir mexer nele. Nossa, tem que bater em mim com o bastãozinho, ó. Dei logo um Arceus pro Johnny. Tá, aqui, Zapdos, e ele vai querer aqui, vai ter que ser forma. Aí, Galarian. Nossa, muito brabo. Meu Deus, coloca ele pra nós ver. Nossa! Brabo demais, mano. Apareceu uma vez, Cruz. Mas ele é da hora, ele é da hora, vai. Quem foi o terceiro? Agora é o Johnny. Eu. Não, foi eu, Johnny. Foi o Johnny. Foi o Johnny, menino. Ah, foi eu. Depois eu, então. Arceus. Depois fui eu. Aí, Johnny. Vê aí as formas que ele tem, Cole. Vê aí as formas que ele tem pra mim. Tá, tem que bater em você aqui. Arceus, deixa eu ver. Quem foi que pegou Arceus Lugia? Forma... Nossa! Ele tem todas as formas possíveis. Quem ele tem fada, dragão, lutador, steel, não sei o quê. Ghost, tem tudo. Você escolhe, tipo, o tipo dele, Cole, entendeu? Coloca ele shine. Eu quero ele shine. Então, mas coloca normal mesmo.
É, normal, porque dá pra colocar plate nele e ele vira esse. Então tá, então você tem um Arceus dourado, shinezão, brabo. Mostra ele aí pra nós, mostra ele aí pra nós. Olha isso, meus queridos! Meu Pokémon Deus, eu sou o mais forte! De nada, de nada. Tá, quem é o próximo? Caraca. Eu. Pokégive, quem é eu? Eu, Billy, tá, cara, eu. Tá, Pokégive, Billy, qual que você pegou? Nossa, aí, velho, tá... Mano! Pega o Shiny, pega o Shiny. Pega o Shiny, por favor. Comigo aqui, mano. Coloca ele aí no seu... Articuno, aí. É bom? Eu coloco ele aqui. Vai, vai lá. Ah, alguém, quem queria o Articuno? Você pode trocar com a pessoa. Você colocou ele aí? Nossa, o Veltal é muito baixo. Mano! Olha esse Veltal, mano! Ele é muito bonito, velho! Olha... Coloca ele aí. Mostra ele aí, mostra ele aí. Meu Deus do céu. Olha aí. Mas ele é brabo, mas ele é brabo. Eu vou levantar a mão, mano. Ô, mas vou falar pra vocês. Vocês tomam cuidado que esse é o perigoso. Agora sou eu, gol. Agora sou eu, vai. Vai. Barra Pokégive. O meu é o Rayquaza. BK. Aí, o BK. Coloque, menino, coloque. Pega o Shiny, pega o Shiny. Logo. É lógico, é esse mesmo. Ixi, ele é Mega Shiny. Aí quase era só por status, B, mano. Tá aqui, vai. Coloca, coloca Shiny. Ai, que ódio, meu Deus. Pô, a gente não conseguiu os nossos, velho. Coloca Shiny. Ó, oh, ele tem forma... Não, é isso mesmo. Morra, tentando capturar o Pokémon do tio. Ai, meu Deus do céu, aí vem ele. Vamos aí ver, vem ele. Arrasta o meu Shiny, é cadê? Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Vocês estão gostando? Aqui, ó. Meu Deus do céu. Ô, oh, eu não tenho nenhum Pokémon dragão. Era o que tava nos meus planos. Ele veio o quê? Não, tô brincando. Adamante? Não, ele veio Lonely. É bom pra ele? Lonely. Ele aumenta o quê? Ele aumenta ataque. Nossa, é bom, é bom. É bom, é bom, é bom. Vai por mim. É bom. É bom, tem que aumentar o ataque, ele é dragão. Vai, quem é o próximo? Tô eu com o seu. Pokégive. Mortal. Qual que é o seu mortal? O Lugia, né? O Lugia. Nossa, ele vai pegar o Shadow Lugia, velho. Vai, mortal. O mortal. Aí, ó. Shadow Lugia, você quer? Aham, sim, sim. É Shine ou é Shadow Lugia? Tem a forma. É Shadow. Se não tiver Shadow, é um outro nome que tem aí. É Shine, então. Porque tem aqui, ó. Tem se ele é Shine ou não. E tem a forma. E tem a forma None e Drowned. É Drowned. Nossa, meu irmão. Bravo, põe ele aí, põe ele aí. Muito brabo. Nossa. A Pet mano, parece é diferente. Ele tá com o nosso verde nele, velho. Muito brabo. Aham. Cadê? Que zica, velho. Que bravo. Mostra. Tá, gente, eu vou tirar essa chuva maledita aqui que tá enchendo o saco aqui. Por favor. Brabíssima. Quem é o próximo agora, gente? Oi? Quem é o próximo? É, quem é o próximo? Eu. Ô, caramba. O Stan é quem mesmo? É o Charninhas, o Charninhas. Tá, então barra Pokégive. O Charninhas também é bonito, hein? É o seu Charninhas? Sim, é o Charninhas. O seu Charninhas vai ser como aí? Como é que fala? Shine? Shine. Coisa tipo? Quero deixar ele shine, bonitinho. Ai, Jesus amado. Então vamos lá, Shine. Mano, Shine, ele também é bala demais, mano. Gostei. Olha esse Shine! Nossa, ele é de gelo! Meu Deus! Que lindo. Não. Vai, que próximo, bravo. próximo. Quem que é? Falta alguém. Eu. Turkey, é isso? Exatamente. Aí qual que é o seu? Mewtwo? É o Mewtwo. Mano. Ah, Mewtwo Shiny é feio, eu não gosto de Mewtwo Shiny. Para com isso. É gosto, é gosto. Cadê o Turkey? Aí, já tá com ele aí? Não dá pra ele deixar o Mewtwo Shadow também, não? Tem o Mewtwo Shadow. Você quer ele Shiny ou Shadow? Quero Shadow. Ih, parece que não tem Shadow aqui não, meus queridos. Só tem aqui, ó, forma e tem Mega Y, Mega X, mas isso aí é outra coisa, não pode mexer. Tem que ser aqui. O Shine, pra você que não sabe, ele fica verde, ó, ao invés de ficar roxo. Aí fica a critério seu, vai querer um Shine ou um normal? Quero um Shine. Shine mesmo? Então show. Tá aí, mostra pra nós aí, seu Mewtwo, tá aí, bravo. Ó. Oxi! Oxi! Tá diferente, gente! Que isso? Mudou, hein? Tá aqui errado aí, vai. Ah, braço! Meu tiozão é nível 80. Prefiro meu Arceus. Não gostei, não. Eu também prefiro minha Arceus. Tá, agora é o Noah. Johnny, olha aqui, Johnny. Noah. Pokégive. Agora é o mais importante de todos. Pego de galera. Pode negociar. Frego em sua cara, tá? Noah, aí o seu é qual? Articuno, né?
Articuno. E aí, Noah, vai querer colocar ele de Galar ou alguma coisa do tipo? Porque o de Galar, se eu não me engano, ele vira psíquico. Bota. Ele de Galar é o mais rico que tem, mano. Ele fica com a parada no rosto, velho. Então tá. Galarian. Galarian. Já tô avisando aqui que, ó, ou a vida de alguém vai se infernizar. Vai, mostra aí, mano. Mostra ele aí pra nós, mostra ele pra você ver como ele é. Não, não vou mostrar, não. Oxe, Noah, mostra aí, Noah. Todo mundo mostrou. Ah, mentaliza o R aí, Nozinho. Ai, gente, eu queria falar pra vocês que esse aqui vai ser o terror de vocês. Olha aqui! Mano, é muito bonito, velho. Gente, ele é top, é o mais lindo de todos. Muito lindo. Eita. Gente, olha... Esse daqui vai dar problema. Isso aqui vai... Uau. Ó, esse daqui vai dar problema também, ó. Ai, que droga. Dá o meu agora, Cor, faltou o meu. Qual que é o seu, Gabriel? Lunala. Pokegive. Lunala? Mano, nem pra ver a Nature Boa, velho. Ele veio ruim, não? Gabriel. Nossa senhora. Lunala. Qual que é a natureza boa do Lunala? E aí, Gabriel, vai querer alterar alguma coisa na sua Lunala? Acho que eu vou querer deixar Shine, não sei, vai. Deixa Shine. Vai, cadê? Cadê Lunala? Vamos ver Shine. Só pra ver aqui, ó. Shine, ela fica tipo preta, vermelho, roxo e as bordas amarelas. Pode deixar, vai, pode deixar. Fica bravo. Então, é isso, meus queridos. E esse papagaio aqui mostra da frente, pelo amor de Deus. Mostra pra nós. Nossa! No do céu, mano. Ai. Mano, qual a Nature? O do Zaden, ele ficou com o Necrozma e depois eu givo o Necrozma pra ele porque ele não está no servidor no momento, tá? Então, gente, acredito que nem todos ficaram felizes aí com os seus pokémons, mas a gente pode trocar, tá bom? Se vocês quiserem negociar aí com seus amigos e tudo tal, quiserem trocar... Ah, não sei, mas eu não trocaria pelo meu. Meu Arceus tá com... Ele tem uma nature boa e tem uns ataques bolados também, então eu não troco, não. Também não vou. Então, a nature do meu é Jolly, gente, é bom? Jolly? Mano! Qual que é o seu Pokémon? Esse aqui, ó. Pre-Velton. Um Jolly? Meu Deus do céu! Você quer trocar comigo aí? Não, relaxa, tem um Pokémon que mata ele com hit. O pior é que ele realmente tem. Para com isso, joga isso fora. Tá, ó, eu não sei, gente. Eu precisava realmente de um Pokémon dragão. Vou pensar aí na possibilidade. Se de repente tiver um dragão que vale a pena, né? A gente pode negociar aí, ó, do BK. Vamos ver, meus queridos. Então, muito obrigado aí pela participação de vocês. Tamo junto. Consegui aqui um Pokémon bom. Roleta Pokémon mais vezes. E vocês podem trocar, tá bom? Dá pra fazer mais um roleta Pokémon com o Ben aí embaixo se vocês querem aí que a gente faça, tá? Já deixa eu sair aqui do Game Mods. Game Mods Zero, daquele jeito. E pronto, meus queridos. Isso aqui eu tenho que jogar fora, calma. Game Mods 1. Senão você vai falar que eu alterei meu Pokémon. Aí, foi. Falou pra vocês. Mas é isso, meus queridos. Eu queria falar pra vocês que este vídeo vai ficando por aqui. Eu espero de verdade que todos vocês tenham gostado. Quem gostou, deixa like, se inscreve no canal, ativa o sininho, que é muito importante. Gente, esse aqui é o nosso Darkrai. Bagulho louco. Brabo de las trevas. Não veio com a melhor nature possível, só que, mano, eu percebi que esses pokémons que, tipo, não vem com a nature, que diminui ou aumenta alguma coisa, é muito bom. Por exemplo, a minha Gardevoir, né? Como vocês bem sabem, ela é dócil, tá ligado? E ela é muito braba, ela é muito poderosa. E a gente, olha lá o Nozinho conseguiu um Sogaleo, olha que safado, olha meu Simba, feio, vou mandar pra ele, feio. Mas gente, deu tudo certo, agora nós temos aqui o nosso Darkrai e ele vai dar problema, gente, vai dar muito problema, porque dentro dos ataques dele a gente tem o Hipnose, mano. Esse Hipnose aqui ele é brabo, tá? Ele coloca o Pokémon com a violência aqui, Nightmare também vai causando dano, nossa, na hora que você tá dormindo vai causando dano, mano, e é um bagulho brabo. Então, vamos lá, meus queridos, tudo vai dar certo, nosso Pokémon mítico aqui, valendo lendário, mítico e tudo mais, foi muito louco, mano. Então, vamos que vamos, porque em breve vai ter outro torneio e Cofarol precisa ganhar de novo. E é isso, meus queridos. Vamos pra tumba. Farol, voltará pra tumba. Valeu. E eu com o meu Darkrai. Fui!